bonito não tá? Tá bonito não tá? Agora vamos dançar juntos. Oh,
Dulos. Queria informar a todo o público em geral que tem CD já à venda em promoção a 300 meticais. Então, quem precisar de CD, entre em contato com a banda. Agora vamos dançar juntos. Quero ver todo mundo a sair do chão, hein? Uma salva de palmas para vocês. Muito obrigada. Muito obrigada pela oportunidade.
Thank you.